padre antigamente, por exemplo, muita gente aqui que pensava que ia para o céu, compravam o céu. Então, se não tinham filhos, deixavam o dote deles, os campos, as propriedades, deixavam à igreja. Então, quando chegava a altura de vendimar ou de folhar, de tirar a apanha do milho e tudo, a gente ia lá trabalhar de graça. E havia então um carvoeiro que lhe diz: Senhor Zé, você tem que vir dar um dia à igreja, que havia que dar para pagar os direitos paroquiais, havia que dar um dia de graça a trabalhar. Então, para a igreja, Senhor Zé, um carvoeiro, você tem que vir dar também o seu dia à igreja. E diz-lhe: Olha, senhor padre, senhor abade, que nós aqui tínhamos abadia, em Riba de Moura, isto era uma abadia. E diz-lhe: Olha, segunda arriba, terça abaixo, quarta arriba, quinta abaixo, sexta arriba, sábado abaixo, venho-lhe domingo. E outra vez a volta, esse tais, é um dia foi-se confessar também, era o Zé Caturno. Foi-se confessar e então eles, os carvoeiros roubavam a lenha. Quer dizer, a gente aqui já tinha uma tolerância, não cortando por pé podiam tirar, porque eles eram pobres para sobreviver. E então ele roubava lenha. Dizia-lhe: senhor abade, pode deixar o que eu tenho, não confesso, tenho que roubar lenha. E dizia-lhe: mas você tem, para eu absorver aqui, tem que dizer mais ou menos a quantidade. Eram feixes. E diz-lhe: eu sei lá, senhor abade, talvez um feixe todos os dias, e ponha, neste mês foram para aí uns 25. Mas ponha 26, quando chegar à casa tenho que roubar outro, que já não tenho nenhuma.